Projeto AMA é a forma que o Grupo Petrópolis encontrou para valorizar o meio ambiente. Iniciamos em 2010 com o objetivo de plantio e reflorestamento de 1 milhão e 100 mil mudas de vegetação nativa. Estamos contribuindo tanto com a questão da qualidade do ar, da qualidade do solo, aumento da disponibilidade hídrica do local. Um programa que tem uma importante missão de fazer algo além do que a legislação obriga uma grande indústria como essa. Um dos objetivos do Projeto AMA é o braço da educação ambiental e, para fortalecer esse trabalho na comunidade, nós fizemos uma parceria com o Instituto Chico Mendes. O Instituto Chico Mendes tem a missão de capacitar os professores nas escolas ou em torno das fábricas. Esses professores passam por uma oficina onde eles recebem várias técnicas e materiais didáticos e pedagógicos aí para trabalhar a educação ambiental dentro da sala, formalmente, durante o ano letivo. Procurei trabalhar com muito carinho, muita verdade com meus alunos em cima disso. É uma riqueza que, se a gente não cuidar, vai acabar. Aprendemos muitas coisas, não podemos maltratar o meio ambiente, devemos ajudar a reciclar. É importante você valorizar essa consciência nos alunos e que eles repassem isso também para as suas famílias, para a comunidade. Ao término desse ano letivo, nós trazemos esses alunos para as nossas trilhas ecológicas. Fazer com que a criança vivencie aquilo que ela aprendeu dentro da escola através da educação ambiental. A educação se faz com informações e com ações. Não pode cortar as árvores. Se cortar, elas morrem. É a hora de plantar essa sementinha aí neles, né? A gente faz o plantio, cada criança planta uma muda de árvore nativa que fica aqui. A gente percebe nitidamente a alegria deles de estar saindo do dia a dia, do cotidiano da sala de aula. Quando eu estava lá, eu me senti muito leve. O ar era muito bom. Criança é sinônimo de transformação, de mudança e potencial das gerações futuras. São elas as protagonistas das mudanças necessárias para a melhoria da qualidade de vida na sua comunidade. Nós somos transformadores e as crianças são os nossos agentes. E a gente acredita nessa transformação.